Olá a todos, eu sou o Milton Leite e gostaria de dizer que é uma alegria ter ao meu lado o grande comentarista Mauro Betting, complementando essa transmissão. Vou tentar não fazer feio, até porque você faz muito bonito, narra muito bem o jogo e vai narrar muitas emoções a partir de agora, Milton. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Bola metida na ponta, hein? Meu Deus! Cortou para trás. Moutinho. Jogaram a bola ali, na direção da área do adversário. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Moutinho. Olha que lançamento ele fez. Lichtsteiner. Que bolaça. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. É, agora ele apanhou da bola, hein? Que beleza, perdeu a jogada. Errar é humano, mas bem que havia outra hora para o cara pisar na bola como ele fez agora. Colocou a bola na frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Rodrigues. E aí?
defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Fez o passe por entre os zagueiros. Um passe rasteirinho, beleza. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Lichtsteiner. O Barcelona propondo uma estratégia de manutenção da posse de bola. É, Milton, mais ou menos com um tic-tac mesmo, aquele clássico já espanhol, que é muito bacana, muito bonito, e um conceito básico. Quando eu tenho a bola, você não tem. Você não pode fazer gol se você não tem a bola. É básico isso. Agora, vai fazer na prática. Aí é muito mais complicado. Pode ir com tudo. Tá valendo. Perdeu uma bomba na bola. Olha só de onde ele mandou para a área. Jogou a bola lá pela ponta. Quase tirou a bola do estádio. Bateu para frente. E aí? Que espetáculo de lançamento. Foi bem ali na defesa. Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? Um lance para apagar da fita. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Royce! Barcelona inaugura o marcador. Um gol com muito estilo, golaço. Tocou na trave antes de entrar. Complica para qualquer goleiro. Vai rolar a bola. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Lichtsteiner. Tomou a bola na hora certa. Vardy. Fizeram direitinho 1-2 ali. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Maravilhosa defesa do goleiro. Vardy. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Fez o passe por entre os zagueiros. Corte providencial do passe. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Que golaça! E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O Nice tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o quê, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. A equipe ganha o lateral. Rose. Brahim. Um lançamento comprido do lado do campo. Gol! Que espetáculo o começo deste segundo tempo.
ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Agora é com o Royce. O cara fez tudo direitinho para não ficar impedido. Rose meteu o bico nela lá para frente. Rose, um passe rasteirinho, beleza. Lia it. Brahim. Que linda bola metida ali no meio. Olha a batida de longe. Uma defesa espetacular. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Meteu o bico lá pra frente. Duran. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Despachou lá pra frente. Gostei, gostei desse passe. Desviou! Gol! Que golaço! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Coisa linda de ver. Que golaço! Um goleiro de tênis, de futebol, no reflexo do instinto. É pra quem sabe. E eles estão ganhando com um gol. Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar. Tocou! Gol! Agora eles estão 2 gols na frente. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar, só podia fazer o gol. Agora 2 gols de diferença. Já que abriu essa bela vantagem, dá pra tentar mais um, né? Que chutaço! Espetacular a defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Falta sim. Faltou um pouco de sorte. Miralhas.
Fez o passe por entre os zagueiros. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Meteu no meio da defesa. A jogada foi perfeita. Ele ficou na cara do gol, mas a finalização... Bem com o companheiro. Miralhas. Hardy. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Isso aí. Joga na direita que pode ficar legal. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Mandou para fora do gol. Lichtsteiner. Coutinho. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Pode ser uma boa escapada por aqui. Cruzou. O goleiro estava muito bem posicionado para ficar com ela. Gols. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Essa ele tentou mandar lá para frente. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. É agora, grande chance para ele. Pode pintar no gol. Tocou, gol! Um gol no finalzinho do jogo. Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se ficou parado, se foi nela. Mas o fato é que o mérito é de quem bate. É difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. Coutinho. Mandou direto lá na frente. Hardy. Que bolaça. A bola enfiada ali no meio. Está parado, marcado impedimento. Eriksen. Ele deu um chute forte para frente. O árbitro aponta o centro.